Neste sábado, dia 16 de abril de 2016, aqui na sede do Sindicato Rural de Tapes, o Consulado do Internacional aqui de Tapes promoveu um jantar de lançamento da Musa e também é a promoção do Jantar Consular de Outubro, onde pretendem trazer atletas do Internacional, a Musa do Internacional, o ônibus e algumas taças. Ela vai ser representante do Consulado de Tapes e posteriormente participará de eventos em todo o estado, aí, inclusive na Musa do Gauchão, a gente vai escrever ela na Musa do Gauchão, né? Qual que é esse jantar que vai ter lá em outubro? É um jantar semelhante ao que o Consulado do Grêmio fez no ano passado, exatamente. É isso? É, e vai ser um jantar para... A gente tem a expectativa de superar as 400 pessoas nesse jantar, entendeu? Vai vir dirigentes do clube, vai vir jogadores, vai vir o ônibus, as taças. E a ideia é angariar fundos também. Exatamente. Com empresários? Isso, a gente também vai lançar para os empresários que quiserem para nos ajudar a realizar esse evento, a colaboração deles, né, para angariar fundos e a propaganda deles no evento que vai ser realizado dia 29 de outubro. Como é que foi essa escolha? Foi escolhida porque ela tinha o único pré-requisito, que era ser sócia há mais de um ano do Esporte Clube Internacional. Dizer que eu estou muito orgulhosa de carregar essa faixa, é uma honra para mim. E eu vou com certeza honrar ela e representar todos vocês à altura.